glória a Deus, aleluias. Esse louvor, quero que os irmãos louvam com as palmas, amém? Aleluia. Pode ficar à vontade, meus irmãos, a casa é de vocês. Se a casa é do nosso Pai, então a casa é nossa, porque nós somos filhos dele, né? Então vamos louvar, quem quiser dançar, que dança, quem quiser ficar sentado também, pode ficar sentado, mas vamos louvar, não deixe de louvar, não. Aleluia. Deus